galera, aqui é só escutando os barulhos das máquinas. Essa é a 440. É pista da usina Santa Clotilde, é Volvo. É as máquinas dos canaviais. O barulho aí tá ventando muito aqui. A gente tá na chã aqui, ó. Próximo a Rio Largo. Bem próximo ao aeroporto, né? O trelamento aí da Volvo 440 FH. Essa é FM, né? 440. Complicado, galera. O caminhão ficou ali, ó, no buraco. Aí complica mais pra dar ré, viu, pro treinamento. Mas vai dar certo. Já deu certo, galera. É a Volvo 440. Aí, ó. Isso é uma máquina. Olha isso. É nosso parceiro. É a Rua 440, fretista da usina Santa Clotilde. É a máquina. Fala, patrão. É do cara. Bocada, galera, é a vida sofrida no canavial, mas é prazerosa.